Tudo bem, galera? Como é que vai? Eu sou o Cidinho Leal. Você já me conhece dos tutoriais do Yamaha Motivo XS e de alguns outros teclados que eu demonstrei para vocês. Então, vou apresentar para vocês aqui alguns recursos do Nord Stage 2 HA, o lançamento da clávia. Um excelente equipamento. Eu posso dizer com toda segurança que é o melhor stage piano do mercado, considerado por várias revistas e vários sites. Então, eu vou fazer uma breve demonstração aqui para vocês de alguns recursos desse cara aqui atrás, Nord Stage 2 HA76, ok? Galera, primeiramente eu vou explicar para vocês aqui o seguinte: você vai saber se o seu teclado está atualizado ou não na hora que você ligar ele. Eu vou ligar aqui o Nord Stage aqui para vocês entenderem. Aqui ele me informa se ele está atualizado ou não na versão mais nova do sistema operacional. Ele está mostrando que está na versão 1.40, que é a última versão que saiu. Ok? Então eu já atualizei esse aqui, mas eu vou explicar para vocês o procedimento aqui de baixar os arquivos. Você entra no site da clavia.com, entendeu? E vai baixar na página de Downloads. Clica em Downloads aqui. Vai abrir essa página aqui, ó. Você escolhe lá qual o seu instrumento. A gente pega o Nord Stage EX, Nord Stage 2 aqui. Aí você clica no sistema operacional que você usa e vai para Go to Download Page, essa tela aqui. Ele vai te mostrar a página de downloads de todos os arquivos relacionados ao Nord Stage 2. Aí você vai escolher lá os arquivos que você quer baixar. No caso, eu já baixei todos e aconselho você também baixar todos. Nord Stage to Files for Windows XP Vista Windows 7 User, ok? Tanto para 64 bits como 32. Você vai baixar o arquivo Nord Stage OS 1.40. Também vai baixar o arquivo Nord Stage USB Driver, que é tão muito importante é o driver para você poder conectar ele no sistema no seu computador. Também tem esse arquivo Complete Factory Backup, que são o backup de todos os times do Nord Stage, um arquivo bem grande. Vocês podem ver aqui 788 megabytes. Também tem o um manual em inglês, em PDF, e também tem o Nord Stage 2 imagens, com algumas fotos dele. Após você baixar todos esses arquivos, você vai instalar o drive USB no seu computador. No arquivo Nord Stage, você vai descompactar ele. Aí vai aparecer essa imagem aqui, ó. Clavia USB Driver 3.02. Dá dois cliques nele e faz a instalação. E após isso, você vai clicar no Nord Stage, nesse arquivo aqui, ó. Cadê? Nord Stage este 2 OS 1.40. Esse é o arquivo de atualização do sistema operacional. Com o teclado ligado, você liga o teclado primeiro, seu Nord Stage, você liga ele. Após ele ligado, você vai fazer dá dois cliques nesse arquivo e ele vai fazer a atualização automaticamente. Aí você vai clicar em Update, ele vai fazer todo o processo normal e depois vai aparecer uma mensagem para você desligar o teclado e aparece uma mensagem done, ok? Clique em done quando terminar o processo e está feita a atualização do sistema operacional. Com o drive instalado, você já pode fazer conexão com ele no computador e utilizá-lo como controlador de VSTs ou alguma coisa do tipo assim, ou usar também o editor, que ele tem o Nord Stage Editor de Sampler, entendeu? Então, bacana demais, ok? Tudo bem, galera? Então, a gente está aqui com o Nord Stage 2 Hammer Action, ou HA76 teclas. Eu vou demonstrar alguns recursos legais aqui desse instrumento, que além de ser considerado o melhor stage piano, ele tem também vários timbres synth, tem a parte do Hammond com o drawbars, todos os comandos automáticos, manuais, e você também tem a parte externa aqui, que é para você controlar algum timbre externo, tipo um VST, como eu já tenho algum hack pré-programado aqui, e vou explicar como é que você configura isso. Primeiramente, vamos aqui no timbre de piano. São os melhores timbres de piano do mercado, entendeu? Você pode ver aqui que muito bom. Você tem aqui as categorias do piano também. Aqui no grand piano, que você tem o piano 1. Toca no piano mais aberto. O terceiro piano aqui é um piano mais tipo de armário.
Um CP também. Muito bom. É, esse piano aqui me lembra muito um tema do T-Korea. Muito bom. Esse piano aqui já lembra mais Michel Camilo. Outros pianos aqui, mais de armário, se lembra muito aqueles pianos de armário, né? Outras amostras também, tá? Muito bem fechadão esse aqui, né? Ó, por isso é considerado o melhor stage piano. Olha a qualidade desse. Muito bom. Muito bom esse piano. Esse aqui é, lembra aqueles teminhos lá, né? Mario Bros, né? Aí você tem os EPs. Mark I, Grand Mark I, né? Os tradicionais pianos do Rhodes, né? Você tem aqui a máquina de efeitos. Você pode reparar que o reverb estava ativado em todos, porque o compressor e o reverb são um efeito master. Eles podem ser, eles ativados aqui vão funcionar em todas as sínteses. A síntese de órgão, a síntese de piano, o synth e no modo externo também. Então você liga o compressor aqui e ele já fica ativado em todos. Entendeu? Você liga os efeitos aqui do reverb, você tem a intensidade do reverb, tá vendo? Agora você escolhe também na máquina de efeitos aqui, você escolhe o tipo de efeito que você quer. Você quer jogar um alto ou um A nesse timbre aqui, você vem aqui e dá dois cliques aqui, ó. Sempre dois cliques, mais rápido assim. Aí ele seleciona em qual você vai jogar o efeito, ou no órgão, ou no piano, ou no synth. Dois cliques ele vai para o órgão, mais dois cliques ele vai para o piano, mais dois cliques ele vai para o synth. Vamos jogar no piano, então. Um alto pan aqui. Entendeu? Eu quero jogar um trêmulo. Aí, ó. Ou então o wah-wah. Alto wah-wah. Aí você tem intensidade do alto wah-wah. Entendeu? Entendeu? Aí você não quero nada desse efeito aqui. Só desligar ele, quero jogar um chorus no piano. Vem aqui na parte do efeito aqui, ó. Sol si 2 aqui, ó. Piano, chorus, aí você tem lá chorus, reverb, vibe, flanger, phaser. Vou jogar o chorus 2 aqui, ó. Aí você tem intensidade. Tá vendo? Aí, ó. Ok? Você também tem o delay. O delay ainda tem o tap tempo. A máquina de delay aqui, ó. Aí, ó. Ok? Além disso, você tem ainda na parte dos pianos aqui, nós estamos no EP Piano 1, você tem outros timbres de piano aqui, ó. Vendo?
São seis tipos de piano aqui no modo EP. Gosto muito desse aqui. Deixa eu tirar esse chorus aqui, que ele tá meio... Lembra muito o Chick Corea, né? Timbre. Esse lembra mais ainda. Você tem também outros pianos EPs, muito Leezer. Entendeu? Aí você tem aqui também os clavinetes. Vários. Você tem os after. Ok? Muito bom. Como stage piano é considerado realmente o melhor e faz jus ao título que ele tem, entendeu? Você tem a parte dos Hammonds. Todos os drawbars, você pode ligar aqui o rotary dele. Então, o drive, né? Você pode ligar o drive tanto no órgão, como no synth, como no piano, entendeu, galera? Só você sempre dá dois toques rápidos, ele vai pra onde você quiser. Entendeu? Aí vamos ver lá a parte dos synths. Pra ligar é muito simples. Você tem aqui, em cada timbre, você tem o Zone, KB, Zone Select. Você liga ele aqui e já tá acionado. Tem uns metais aqui dos pacotes que a gente baixa na internet. Entendeu? Aí, eu particularmente não gostei muito da parte dos timbres dele de synth, mas são todos modeláveis. Por exemplo, a gente pega esse, já modifica. Você vê aí no modo, no release aqui já aumenta o release dele, o ataque também. Você altera o ataque dele. Você tem outros filtros aqui que você pode estar regulando. Entendeu? Para você acionar o velocity dele, você clica no Shift, segura e aperta o botão Mod Envelope aqui, ó. Tá vendo? Se você não quer. Pronto. Dois toques aqui, ele fica ativado. Pronto, já tem um timbre montado para você salvar. O processo também é bem fácil. Você vem em Story, escolhe em qual banco você vai salvar.
dá duas vezes o store e ele salva em cima daquele banco que você quis. Então, duas vezes aqui, ele já me salvou aqui. Eu estou no banco 1, número do banco 1, slot A. No slot 2, no slot B, que é o piano. Entendeu? Vamos falar sobre essa parte de salvar os bancos aqui. Você tem uma infinidade de bancos. Em cada banco, que são banco, que é o banco A, B, C e D, você tem os números aqui de 1 a 5, slot A e B. Só que você tem ainda páginas aqui, ó. Dentro do banco A, eu tenho a página do banco 1, página 1, página 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Cada uma dessas páginas você pode salvar 5 timbres, ou seja, são 20 páginas por cada 5 timbres, e cada um desses 5 timbres você tem a opção de salvar no slot A e no slot B, como nesse aqui eu demonstrei para vocês. No slot banco do programa A, número 1, slot A está o violino que a gente montou aqui. No slot B está o piano, entendeu? Com um pad aqui, ó. Vendo? Você tem a opção também de estar visualizando o próximo timbre sem ter que modificar, assim, para não. Às vezes você quer, ah, estou tocando aqui um piano aqui, só que eu quero ir para o próximo timbre, não lembro qual que é, entendeu? Qual banco ele está. Aí você pode ir visualizando, só modificando as páginas aqui, entendeu? Só o programa aqui, ó. Program Page. Você vai modificando aqui, ele continua no piano, ele vai para um programa aqui, ó, um EP. Você viu que eu estava visualizando o próximo timbre, mas aí eu queria tocar o piano EP, por exemplo. Quero tocar o piano EP e quero ir lá para o banco 1. Entendeu? E ele está aqui no banco 4. Só que eu quero ir lá para o banco 1. Aí eu vou para o piano. Entendeu? Ok? Tá, o piano estava no slot B. Por isso que deu os strings aqui no A. Ok? É muito fácil o procedimento. Você pode visualizar as páginas deixando assim. Ou então, girando o cursor aqui, você já muda o timbre aqui, ó. Aí, ó. Girando o cursor, você muda o timbre. Ok? Aí você tem várias edições aqui, ó. A gente tá nesse, no modo synth aqui. Esse timbre aqui você pode. Vamos tirar esse. Vendo? Você tem. É muito fácil o teclado, é muito fácil o acesso dele. Aí vamos explicar para vocês aqui agora rapidinho como é que funciona a parte de controlador dele. Vou desligar aqui os efeitos, a máquina de efeitos. E desligar esse aqui. Entendeu? Vamos deixar aqui só no slot A aqui. Programa 1, número 1, slot A. Galera, vou explicar para vocês aqui agora como que ele funciona como controlador. Eu desliguei todos os timbres aqui, tanto no órgão, como no piano, como no synth, e vou ligar o modo externo. O modo externo está aqui adicionado. Aí eu tenho três timbres ali pré-configurados, no Forte Ensemble. Tem um Pro 52 da Natives, tem um metal montado aqui no Akai, e tem uma flauta do Hypersonic. Deixei lá no modo no Akai, nos metais Akai. Que os metais do teclado ele tem você pode baixar alguns timbres sampler. Esse no caso do Nord Stage 2, você tem como colocar um timbre sampler nele, pode baixar do site, mas como eu gosto muito desses timbres aqui, eu prefiro usar ele como controlador. Só que ao mesmo tempo eu quero usar um piano do Nord Stage com o metal Akai, e isso dividido no teclado. É muito fácil o processo. Você vem aqui, liga o timbre externo do seu VST já pré-configurado. Aí você vem aqui e faz a divisão do timbre. Você dá dois toques aqui. Primeiro você liga aqui o Zone, KB Zones, liga no botão 2 aqui, ó, Set Low Split. Liga ele aqui, ó, tá ativado, tá vendo? Luzinha verde acesa. Você vem no modo externo aqui, deixou ligado, dá dois cliques nele e deixa em Up High, que é o comando que vai pegar do split daqui para cima, né? Você vai escolher
aonde você quer o split. O Nord Stage já vem com as configurações aqui, umas luzinhas pré-configuradas aqui, pré-marcadas, para você escolher até onde você quer o seu split. E aí o processo é bem fácil também. Você aperta o botão Shift, segura o botão Shift e vai em KB Zones. Você vai clicando nele e as luzinhas vão alterando de lugar, tá vendo? Tô clicando, ele vai alterando até onde o split vai acionar, entendeu? Aí eu vou atribuir o split até esse comando aqui, até essa luzinha verde aqui, ó. Nesse ponto daqui para cá vai ser o metal. Daqui para cá vai ser um outro timbre que eu vou colocar do próprio teclado. Entendeu? Você também pode alterar a oitava do timbre lá no VST, tudo pelo próprio Nord. Entendeu? Vou deixar nessa aqui. Também você tem como acionar o pedal sustain no metal, no timbre VST que você estiver usando ou não. Você aperta o botão Shift, vem até o comando Sustain Pad. Clica no botão, ele vai desligar. O metal não vai funcionar, o pedal de sustain não vai acionar mais o metal, entendeu? Estou pisando, não está funcionando. Clique novamente no botão Shift, segure e aperta o Sustain Pad novamente, ele vai acionar, entendeu? O sustain do metal. Como eu não quero que deixe acionado, que eu vou usar o sustain somente num outro timbre, num piano, por exemplo, de base, eu clico no Shift, seguro e aperto o Sustain Pad, ele vai desativar esse comando do pedal de sustain no metal, ok? Vamos ligar agora um timbre de base aqui. Eu vou usar um piano do próprio teclado como base. Você dá dois cliques e deixa no comando low. Aqui no metal, que vai usar daqui para cima, você deixa no comando up high. E o piano, como vai ser daqui para baixo, do fá para baixo, quer dizer, do mi para baixo, você deixa no comando LO. Entendeu? Dois cliques nele até acender somente a luzinha LO. Você tem o volume desse piano. Entendeu? Para você mexer no volume do metal, você tem que mexer nesse, mudar o parâmetro aqui desse comando aqui. Você tem volume, MIDI CC e Program Change. São os parâmetros que você pode comandar por esse cursor aqui. Aí eu vou deixar em volume, você tem o metal. Ok? Entendeu? Você tem o MIDI CC e o Program Change. Eu vou deixar em volume, que eu quero acionar. Às vezes eu quero acionar o volume dele no meio do show, alterar. Pronto, já está pré-configurado aqui o split. Só que o piano está meio grave, né? Simples demais para você alterar essa oitava. Simplesmente dá um clique aqui no Octave Shift. Ele vai subir uma oitava. Entendeu? Você tem um metal VST com o piano do Nord programado. Metal tiver alto, você simplesmente vem aqui, abaixa ele, com o parâmetro no, na luzinha acesa no volume. Entendeu? Você pode estar tocando um tema qualquer. Entendeu? Tá aí, você tem um split feito. Mas antes disso, antes da gente salvar, eu vou mostrar para vocês aqui que vocês têm que deixar algumas coisas pré-configuradas. Vocês podem ver que eu tenho três timbres aqui. O primeiro timbre é o Moog do Pro 52, o segundo timbre é esse Metal Akai, e o terceiro é uma flauta no Hypersonic. Eu quero que salve na cena 2. Então a gente tem que deixar o Program Changer salvo também aqui nesse timbre na cena 2. Como é que eu vou deixar isso salvo? O Program Changer é onde que vai definir as cenas do Forte Ensemble. Aperta o botão Shift e vai até o comando externo aqui, que fica na tela de Programs. Você apertar o botão Shift e vai entrar na tela de comandos do modo external aqui. É onde vai comandar os VSTs. Aqui no Program Page é onde você vai modificar as páginas que você vai ter acesso aqui do que você quer alterar, quais os seus parâmetros que você quer alterar. Aí eu vou deixar aqui, vou mudando aqui as páginas, ele está me informando aqui, ó, External MIDI Program, página 1, entendeu? Que está o Mod Program. Eu posso colocar em modo global ou modo Program. Eu vou deixar em modo Program, que vai ser onde que eu vou comandar pelo modo externo aqui, somente por esse comando. O External MIDI A, que seria o slot A aqui, eu vou deixar em MIDI Channel USB 1, porque eu posso estar usando o modo, o Nord Stage como controlador pela porta MIDI convencional ou pela porta USB, entendeu? No caso, ele está conectado diretamente USB no meu notebook, então eu estou usando o comando MIDI pelo USB. Deixo aqui em MIDI Channel USB 1 no slot A, entendeu? Mudo a cena, deixo o volume do MIDI A aqui no 51, que já está aqui programado. Program Change eu vou deixar no 2, que é o timbre 2, entendeu? Aí tem aqui externo, Bank Select CC eu deixo em off, entendeu? Os dois aqui. O CC Number deixo em 2, porque é o timbre 2 também. E tem os outros comandos, Send Well, Yes, deixo em Yes, Send Hatouche,
deixo em yes, send a control pad, deixo em yes, send a swell, deixo em yes também. A velocity curve eu deixo em soft, para ficar mais confortável para tocar. Send on load, deixo em on, porque na hora que eu modificar as cenas, trocar os timbres aqui, ele vai modificar as cenas também automaticamente lá. Entendeu? Então, external mid, você deixa em send on load on, deixa ligado. O external mid true, você pode deixar em off, que você não vai estar usando ele como comandar mais um outro equipamento, assumindo seu notebook. Terminou essa configuração, aperta o store duas vezes, ele vai salvar essa configuração. Vocês podem notar que na hora que eu estou no slot A, eu estou com o meu piano, um split junto com o metal de lá. E no slot B, eu deixo somente o piano com o pad. Entendeu? Detalhe que eu troco de timbre, vocês podem reparar que eu troquei aqui de slot e não cortou o som. Entendeu? Tá aí. A primeira configuração. Só que aí eu quero no segundo timbre, eu estou aqui na página 1, na verdade, programa número 1, slot A, slot B já está configurado aqui. No número 2 aqui, agora eu quero colocar um piano com uma flauta e um piano solo. Um piano EP com flauta e um piano EP solo, assim, em toda a extensão do teclado. Vamos lá, vou desligar aqui o Hammond, vou ligar aqui o piano, entendeu? Deixando sempre o cabezones ligado quando você for fazer split no seu instrumento, no seu Nord Stage. Toda vez que você for fazer split, você tem que acionar o comando cabezones, entendeu? E para cada timbre que você fazer split, você tem que vir nessa configuração do shift externo, é onde você vai selecionar Program Change, que vai modificar o timbre. Quando você mudar de página, no caso aqui mudar as páginas, aqui mudar as cenas, o primeiro, se lembra que era o metal, tem que estar no mid, Program Change 2. O segundo vai ser uma flauta, vai estar no mid channel 3. Então, você tem que modificar também aqui no external. Vou pegar aqui o primeiro lá, tá? Entendeu? O segundo aqui já vai ser um outro timbre. Vou pegar aqui um EP, ligar aqui o piano, deixar aqui low, up e high acionado no piano. Vou pegar aqui um timbre EP aqui. Esse lembro de Korea. Pronto, vou salvar esse aqui. Tá aqui, banco A, número 2, slot A. Dois cliques no Store e ele vai salvar. No slot B, aí vou entrar com aquela onda. Eu vou pegar novamente o piano. O piano, você viu que o Zone Shift aqui tá ligado. Já tá, o piano aqui já tá no modo low. Entendeu? Então, só que eu quero modificar aqui o Split, que ele tá vindo só até aqui. Eu quero que ele suba até um pouco mais. Segura o Shift e vai dando dois cliques aqui. Um clique, quer dizer, vai dando um clique lá no botão que você acionou, no Set Low Split. Entendeu? Aí você seleciona até onde vai ser o split. Vou subir lá para o EP. Entendeu? Vou subir a oitava dele. Entendeu? Pronto, já está aqui o volume. No 2 aqui, agora eu vou mudar colocar o timbre da flauta lá que eu falei para vocês. Aí eu ligo o externo, dou dois cliques nele, bem rápido, porque eu quero colocar do up high, que seria do daqui para cima. Entendeu? Vou mudar aqui o parâmetro para volume, colocar o volume aqui. Aí aqui não está saindo som ainda porque a gente não configurou o program change, ele ainda está no metal. Entendeu? Como é que a gente vai fazer isso aqui agora? Aperta o shift, segura e aperta o comando externo, seria o número 4 aqui, é onde vou selecionar. O que que ele vai comandar lá fora? Então vamos pegar aqui, vou deixar a primeira página aqui, vou deixar em External Mid modo Program. Aqui no External Mid B seria o slot B, eu vou deixar em USB 1. Entendeu? Vocês podem ver que está saindo metal ainda, que eu ainda não mudei o Program Change. USB, lembra novamente, porque o teclado está sendo controlando pelo modo USB, pelo cabo USB. O volume eu vou deixar 50 aqui, por enquanto. O Program Change, agora que vai entrar aqui o Program Change. Vocês podem ver que está modificando lá. Vou deixar no 3, que é a flauta, ok? Pronto, entrou a flauta. Salvei esse aqui. Aí eu já posso dar o Story duas vezes, ele vai salvar. Na cena 1 aqui está o Rhodes, o piano Mark. Na cena 2, a flauta, entendeu? Deixando o parâmetro aqui no volume, eu posso alterar o volume dela. Entendeu? A oitava ficou muito aguda, você vem aqui e altera a oitava.
Você não quer que o pedal de sustain funcione na flauta, somente no seu piano. Aperta o Shift, segura e aperta o botão aqui logo abaixo do Octave Shift, o botão Suspend. Ele vai desligar a flauta, o sustain no, na flauta. Entendeu? Pedal de sustain acionando esse aqui. E aqui não. O Split também funcionando certinho. Do Mi para baixo, do Fá para cima, flauta. Entendeu? Muito prático, muito fácil de programar. Entendeu? A gente dá um story aqui agora e salva isso. Lembra que no slot 1 estava o metal com o piano? Tá aí o metal. Piano no slot 2. Entendeu? Piano slot A tá o piano com metal. No programa 2 tá o piano. EP em toda extensão. No slot 2 vai estar o piano com a flauta. A flauta ficou baixa aqui. Você vem dar um volume nela. Entendeu? Tem um compressor aqui, você pode igual com. Vendo? Compressor ativado. Até aqui é jogar um chorus nesse piano aqui. Você vem aqui, dois cliques aqui no, até acender a luzinha do chorus. Você vai escolher. Ok? Prático, né, galera? Dá dois cliques em Store e entra. Para você modificar o nome do seu timbre, você pode reparar que aqui eu tenho um timbre e está escrito aqui o nome Grand Imperial. Eu quero modificar o nome desse banco. Está aqui página 1, né, do programa Bank A, programa 1 e slot A. Eu quero modificar o nome desse banco. Eu aperto Shift, seguro e aperto o Store. Ele vai me dar o nome, entendeu? Aí você tem as categorias que você vai colocar esse nome. Você pode colocar No Cat, User, ou então qualquer uma delas. Como é piano e metal, é uma coisa que eu fiz, então é um programa de usuário. Você coloca em User, gerando um cursor aqui, entendeu? Você vai achar o User. Para modificar o nome do timbre, você vai descer, apertando aqui o Program Page. Program Page, você vai selecionar as letras aqui, entendeu? As letras você modifica pelo cursor, entendeu? Girando aqui vai modificar, escreve o nome do seu timbre e aperta o Store duas vezes, entendeu? Ele vai salvar, entendeu? Tá aí o primeiro timbre, lembra que era o metal? O piano. Eu escrevo o nome. Para modificar o nome é bem fácil, não tem muito segredo não, entendeu? Você tem também a opção de configuração do modo System aqui. Aperta o botão Shift, segura o botão número 1, entendeu? Aí vai estar lá as páginas todas da configuração do global. Você modifica por aqui, ó, Program Page, onde você seleciona até as saídas, a afinação do equipamento, entendeu? Ele pode mandar para a saída 3 e 4 separado. Muito fácil, opções de pedais aqui, escolhe o tipo de pedal, você tem várias opções, Roland EV5, Roland EV7, Yamaha FC7, pedal da Korg, pedal da Fatah, muito massa. Isso aqui é muito legal porque escolhe qualquer marca de equipamento, não tem obrigatoriamente ficar preso a um pedal da Nord, da Clavier, por exemplo. Então é basicamente isso aí, galera. O Nord Stage é um equipamento de excelente qualidade, um dos melhores mesmo, se não o melhor stage piano que eu já vi até hoje. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado aí dessa breve demonstração. Não considero nenhum tutorial, fiz uma demonstração desse equipamento de excelente qualidade, que é o Nord Stage 2 HA76 teclas. Dando os créditos aí ao meu amigo Miranda, dono do equipamento, que me emprestou para fazer essa breve demonstração para vocês. Valeu, galera, um abraço.